vida dela. Isabela! Tenha paciência! Eu não tô nem acreditando. Eu mandei 10 e-mails. Eu nunca fui aprovada pra nada na minha vida, né? Tipo, vestibular, não passei? Faço o quê? Técnico. Ela não é. Simplesmente. Então, tipo assim, nada do que eu fiz foi disso, né? Foi tudo tipo, ah, fui lá, me matriculei e tô estudando. Fui lá, fiz aqui. Eu grifei no documento onde tá a parte que ela tem que falar e ela não acha a pessoa. Eu vou chorar. Eu vou escrever um e-mail pro Ed, aí eu vou te mandar, vou mandar pra você e pra ele encaminhar. E aí vou deixar ele ciente da situação, porque por mim faria o trabalho só nas duas e ela, se ela quiser, ela faz o dela, sabe? E ele dá um ou ele tipo vai dar zero pra ela, ou ele dá um. Ah, amiga, eu tô falando, achei que era do azeite que você tava falando. Ah, tá bom, é outro azeite. Ai, o quê? Tá quente. Não dá pra ter. Olha lá, não dá pra ter gente. Calma aí. Pega aqui o outro lado. Menina, tá muito tá quente. Tá muito quente. Ui, cuidado. Pelo amor. Oh, deixa eu falar. O que teve? O homem dos parado ali, ó. Dos bichos, dos passarinhos, veio. Fechou. Eu fiquei muito triste quando eu vi, mas é porque tem bebê agora de proteção. Então os passarinhos não vão mais voar. Exatamente. Bebê. Aí eu pensei, tipo assim, que o banheiro tá aberto, né? Mas ela não vai levar o passarinho lá pra ele sair. Dessa forma eu não sei. Tinha um vizinho ali, aquele da arara, ele tem 4 passarinhos verdes. Oh. E os 4 voam, tipo, eles ficam livres e voltam. Pra comer, pra beber água. Mais um. Só que agora tá fechado. Oh. Porque parece que chegou um bebê na casa. E aí eles colocaram aquelas telas de proteção, sabe? Sim. E aí os passarinhos estão presos, então. Deixa eu ver. Fiquei triste. Os passarinhos. Sim. Queria, enfim. Mas pelo menos tem bebê na casa, não sei. Claro. Joyce's. Joyce's. Ou o bebê. Eu ia falar, nossa, cheio de pimentão. Ah, que perfeita! É pimenta? Tá bom. Isso? Ah, tá bom. Não, tá bom. Falei, se ela pôs aquela pimenta na cara, ela vai comer. Ficou gostoso. Você me serve com arroz, por favor? Of course. Claro. Gente, tá muito bom. Tá mexendo, mexendo. Passando. Oh, 100% vegana essa comida. Bem bonita. Que eu vou treinar depois. Crossfit! Hoje tem. Ai, que lindo. Hoje é. Começar a semana. Podia ser o final de semana. Gente, tem um homem na minha casa? Chegou.
sabia que você ia vir. Eu não sabia que você ia vir, eu botei a... Pega ali, ó. Nossa, eu tô com fome, viu? Eu tô com fome e quero merendar. Tá aqui embaixo? Dá um lugar de cinco. Eu falei com a mulher. Oh, meu Deus. Ai, gato. Eu tenho um prato? Vai. Embaixo aí da pia. O que rolou aí de comida? Rolou uma batatuí e um cuscuz. Nossa, um ju. Nossa. Um alinho frito? Vou botar. Nossa, alho frito. Caraca. Parabéns. Alho frito. Alho frito. Melhor a melhor especiaria. Nem especiaria, né? É, eu amei, você chamou de especiaria. O que, que é alho? Especiaria das Índias, que ela me comprou. Alho? Só não queria, né? Especiaria das Índias. Não, isso eu lembro, mas... Alho, eu não sei se entra aí. Nossa, alho frito com outras coisas. Nossa. É sobre isso. Gostoso demais! Bom demais! Sabor incrível. Sabor incrível! Como dizem por aí, Brasa Rusa. Oh, mas o que foi? Foi cerveja? O litrão era R$12. Aí a gente perguntou, tipo, qual tem, né? Qual marca? Aí ele falou assim, ai, por R$12 qualquer uma vai ter um sabor incrível. Aí pegou, entendeu? Tipo, sabor incrível. Aí a gente falava, ah, você prefere Heineken ou sei lá o quê? Aí ele... Sabor incrível. As duas, sabor incrível. Gelando Será que alguém consegue fingir que vai ser mais? Vai vir. Não, mas eles têm o time, né? O Big Brother. Liga, você consegue pegar o. Isso. Isso aqui? É. Isso aqui, amor, até você ver que tá loiro. Isso não vai demorar. Lógico que você tem 4 mil quilos de cabelo. 4 mil quilos? De coisa com. Você tá muito bom. Mais um surto pra conta. Gente. E aqui tá pra degravar. Ai, que porra, né? Eu não quero ficar. Eu vou descer pra pegar as encomendas. Bibonetes. O que ele pediu? Você viu? Blusas e calças, bibonetes. Nossa, o menino tá descontrolado. Ele tá. Ele pediu hambúrguer também? Não. Nossa, ele podia pedir um hambúrguer pra mim e ficar bem de feliz. Presente. Cabelo muito preto, ele tem que esperar um pouquinho. Você acha preto demais? Não, eu não acho preto demais. O loiro que acha. Pra 3. Como assim pra 3? É quando o cara chuta de 3. De fora da área, a gente chama. Que é pra 3 pontos. Ah, isso aí é. Aí o cara faz assim. O que será que vai ter no porão? Tem. Coisa de cerveja. É. Lançamento de cerveja.
Que é isso? Não tinha encomenda nenhuma de Guilherme lá. Mas tinha isso aqui, falaram que é pra você. Gente, não acredito nisso. Ai. Tô chocada. Peraí, eu entendi. Sua mãe que mandou só pra ele? Foi, porque tava lá na casa dos meus pais. Obrigado. Abre aí, não, abre aí. Eu tô com a mão de... Meu Deus, é um... Tem uma chave aí? Onde não. Tá a chave? Não. Que isso? Ei. As câmeras... Pode pegar? Aham. As câmeras na lógica toda da mulher. Oh, a até tá grudada, né? Isso aqui é de água? Não. É. Aham. Uhum. Ah, perfeita. Nossa. Você não tem um filme aí, não, né? Pra gente testar. Eu brincava com todas essas câmeras, né, criança? Gente, isso. Que incrível. Essa aqui. Sério? Essa é muito boa. Olha isso. Ah, sim. É e aí dá pra ver depois? É. Você vai e aí. Essa eu nunca consegui tirar pra saber como que é de verdade. Não sei nem como é que revela um bagulho assim. Ou, vê se você acha a chave aí. Chave? É, porque tem uma chave daquela parada. É isso? Não. Ai, Tony, você deu shot. Eu tinha uma dessa verde. Verde? Verde. Verde água? Não, não, assim, verde fluorescente. Nossa, sabia nem que tinha. Que tinha uma... Eu dei pra evaluar ela mesmo. Ah, achei a chave, achei a chave. Ai, meu Deus. Abre aí. Ixi, não tá pegando pedaço. Voando um pedaço de câmera pra tentar. Ai, meu Deus. Perfeito. Gente, não tô conseguindo abrir. Aê. Nossa, é muito incrível isso. Né? Gente, eu tô chocada. Muito. Tem que fazer coisas. Uma exposição. Das analógicas da Amanda dela. Ele amaciou um, deixa eu ver se consegue revelar. Eu acho que sim. Sim. Olha aqui, essa aqui é uma conversa que eu tive com a Amanda Rodrigues. Que eu tinha acabado de me converter. A gente tava falando de alguém da sala pra gente orar pela pessoa da sala. São cartas suas aí? É, também. Eu não sei, eu só vi essa, né? Mas aqui eu guardava todas as cartas que, tipo, escreviam pra mim. Ele não é seguro dele mesmo. Tem autoestima muito baixa. Leva muito a sério a opinião alheia. E depois é mais. Quantos anos vocês tinham? 15, 16. Ele sabe que essa vida que ele tá vivendo não vai levar a nada, mas ele não consegue mudar. E tipo, ele sempre esteve solteiro no meio dos amigos, que estavam todos namorando, sabe? Aí ele se sente vagabundo. Love solitário. E acha que ninguém gosta dele. Love solitário, de 15 anos. Se alguém der um fora nele por ele não ser, sei lá, cristão, ele vai falar, tá vindo? Nossa, eu sou cartão. Todo errado, nem ninguém vai me querer. Imagina só isso. Gente, aí eu respondi. Essa câmera aqui era da sua mãe? Não, essa aí eu comprei num brechó. Minha menina aqui é pro Canadá, foi R$30. Não, não, tá funcionando. Tá funcionando. Chocado. Gente, babado. No final a gente ó. Muito bom. Olha a qualidade da imagem. Velho. Tem fotos originais da pessoa, ela nem apagou. 2010, deixa eu ver. 2010. Deixa eu ver. Muito bom. Meia-noite 3, 6:30. Olha. Ai, essa é de Ângela. Fotos muito antigas. Gente, que bizarro. A pessoa vende a câmera e não apaga as fotos. Ai, eu era apaixonada. E a Ângela quase nunca escrevia pra mim, né? Aí pra ela ter escrito isso aqui tem que guardar pra sempre, gente. Porque ela só falou nessa carta e vai falar no meu casamento. E só. É muito estranho ver as fotos de pessoas desconhecidas na câmera dela, que não é mais dela. 10 anos depois. 10 anos depois. Como é que é isso? Porque se você parar pra pensar, essas pessoas que passaram a existir pra gente agora só, né? E elas estão como agora? Nossa.
Vou fazer um filme só com essa câmera assim. Zoom. Ó o plano. Super close. Volta. Gente, muito louco. Tô de novo. Amei. Isso aqui é o melhor? Olha isso, eu tô chocada. Ô Isa, hoje tem cerveja nova no Porão. A gente vai ter quinta. Você quer ir? Aí. Não sei, amanhã tem prova. Tem que ter café aqui. A gente, um dia desse a gente tava louco pra tomar café da manhã, a gente veio treinar. Eu fiz. Deixa eu jogar. Amiga, mas eu sou muito boa. A gente tem que ter isso em mente. Aí, eu pegava. Naquela época não tinha celular, não era bom um celular que dava legal. Bom, mas se você pegar comida, aí um ajudava o outro. Estava na minha mão, depois
só sair. Tá, tá em casa, a gente vai. Tá achar. Em casa, tá em casa. Mas assim, eu fiquei agoniada. Eu olhei e falei, tinha cinco dedos, tinha cinco dedos, tinha cinco tinha dedos, dez. Meus dedos. E não tem mais. Não vai parar. Não. É pra completar meus dedos dos anéis. Tá certo. Deu um som com. Amor.